Se você quer saber uma maneira para se conhecer, é você olhar para as suas emoções. Se a gente puder olhar um pouquinho mais para o ser humano, o viver e o ser humano e as suas emoções, muitas, né, diversas emoções constantemente que nós podemos passar, que nós ultrapassamos. Uma pena. Muitas pessoas às vezes não querem sentir as suas emoções, não querem porque tem medo. Tem medo da dor e muitas, acredite, tem medo da alegria, porque tem gente que não sabe lidar até mesmo com a felicidade. Quando a gente toma conta e a gente vai seguindo a nossa vida, conhecendo as nossas emoções, a gente está mais perto da nossa própria vida e da nossa realidade e do nosso ser. Quando a gente vai vivendo, encarando ali, né? É tão gostoso quando a gente fica alegre com alguma notícia, tão gostoso, é muito mais fácil, muito mais bonito, né? Conhecer e aceitar, olha, eu sou alegre, eu sou uma pessoa positiva, eu sou otimista, eu sou criativo, né? Eu sou uma pessoa que sou empolgado, né? Você procura nomear as suas emoções. E é muito mais fácil a gente aceitar as emoções positivas, aceitar as emoções que são mais fáceis para a gente lidar. Mas o difícil e o desafio mesmo, gente, é quando a gente precisa encarar as nossas emoções que são mais desafiadoras. As difíceis, as tristes, aquelas que nos tiram da zona do conforto e aquelas que a gente não quer de jeito nenhum encarar, né? Ninguém quer encarar o ódio, né? O ódio que tem por uma, talvez por uma pessoa já de tantos anos passados, né? A pessoa fala, não quero encarar, eu tenho um ódio daquela pessoa, mas eu não quero encarar. Tem gente que tem raiva, né? Raiva porque nasceu em tal lugar, raiva de um pai, de uma mãe, né? Que carrega até hoje, é um outro sentimento tão ruim. Tem gente que tem inveja, tem gente que nem sabe que tem inveja, então nem consegue encarar esse sentimento também. Todos nós temos sentimentos ruins e é por meio deles que nós vamos amadurecendo. É por meio deles que nós nos conhecemos. Quando nós sentimos raiva, quando nós sentimos inveja, tristeza, os sentimentos ruins, é por meio deles que nós vamos nos conhecendo. É uma mensagem nossa dizendo que precisa de ter algo para lidar, para olhar para a vida. Gente, não tem como a gente negar um sentimento. Ele sempre vai nos acompanhar. Quanto mais você nega, menos para você está olhando, menos você está encarando a sua própria vida. E o mais difícil, sabe o que é? É realmente a gente ter coragem, né? É uma atitude positiva, uma atitude boa, é de olhar para esse sentimento. Talvez você olhar para a raiva que você tenha de alguém. Enquanto você não olhar essa raiva, que é um sentimento seu, não é da pessoa, mas é seu, essa raiva vai continuar acompanhando você na vida. E de alguma forma, essa raiva vai falar, seja por gestos, palavras, até mesmo o seu corpo, se comunicando através de uma doença. A gente precisa olhar, porque é olhando que a gente identifica. Aí a gente sabe lidar. Quando a gente dá as costas, a gente não sabe o que é que está nos acompanhando. Olhe para os seus sentimentos, encare e aceite. Aceitando não significa amar, mas significa que eu posso lidar. Vamos no Salmo de número 33? Refletir a palavra de Deus, alimentar o nosso coração com a palavra que nos alimenta, nos dá força e coragem no dia de hoje. Clamam os justos e o Senhor os ouve e os livra de todas as suas angústias. Deus está perto dos que têm o coração ferido e salva os de ânimo abatido. Muitas são as aflições do justo, mas de todas o Senhor o livra. Eu não tenho como controlar aquilo que eu vou sentir diante de tantas situações que acontecem em minha vida. As situações que me deixam com raiva, as situações que me magoam, as situações que talvez me prenificam de felicidade. As emoções eu não tenho como as controlar, mas eu tenho a capacidade de escolher que sentimento eu vou cultivar.
o que realmente vai permanecer diante de mim? Eu posso sentir qualquer coisa, mas qual é o sentimento que vai pautar as minhas atitudes? Qual é o sentimento que vai permanecer no meu interior e vai dar razão a tudo aquilo que eu faço e vivo? Diante de uma situação ruim, eu posso até sentir raiva, mas a palavra de Deus vem nos ensinar que estes sentimentos não podem permanecer dentro de nós. Quem age pela raiva sempre vai acabar fazendo o mal, não só para o outro, mas para si mesmo. A Dani mesmo nos ensinava, né? Se eu sinto raiva de alguém, eu preciso procurar caminhos para curar este sentimento. Porque aquele que me fez mal, a minha raiva não vai fazer mal a ele, ela continua fazendo mal para mim mesmo. E o Salmo 33 é um bonito caminho para você que às vezes tem facilidade de guardar emoções ruins, palavras que te magoaram há tanto tempo, mas você continua escutando essas palavras todos os dias e continua ficando com o interior ferido. E se o nosso interior está ferido, nós ficamos fracos para amar, nós ficamos fracos para servir, né? Nós ficamos fracos para perceber os acontecimentos à nossa volta e que vêm para proporcionar felicidade. Você não controla os sentimentos, mas cabe ao seu coração escolher o que vai permanecer dentro de você e o que deve ser filtrado, porque não tem significado um coração tão bonito, um coração que foi criado para amar, guardar sentimentos que apenas destroem, ferem e roubam até mesmo a paz. O Salmo 33 vai dizer: de todas as aflições o Senhor nos livrará. Então, se existem sentimentos ruins que você não consegue tirar do seu coração e faz a sua vida ser uma amargura ou você ser uma pessoa amarga, deixe Deus tocar, alcançar o mais profundo do seu interior, realizar uma verdadeira cura na sua alma, para que permaneça apenas aquilo que é bom, aquilo que faz você se sentir bem e aquilo que motiva você a ser amor para todas as pessoas, até mesmo para aquelas que um dia não souberam amar você. Deixemos a palavra do Senhor ser remédio e cura e que permaneçam os bons sentimentos, aqueles que constroem, aqueles que edificam, aqueles que são caminho para a verdadeira paz. E a paz somos nós que construímos a partir de nós. Deus nos dá essa graça, nos dá essa graça agora, da gente poder olhar realmente aquilo que precisa ser olhado. Coragem, meu irmão, coragem, minha irmã, para você olhar realmente, seja para as misérias, para aqueles sentimentos tão que vão apodrecendo dentro da gente, que a gente precisa olhar, cauterizar, pedir a cura e realmente lidar. É colocar realmente na frente de Deus, entregar, olha, eu preciso encarar. É difícil para você? Tá bom, tem tanta gente para ajudar. Deus capacita tantos profissionais, tantas pessoas de maneira voluntária, solidária, profissionais da área da saúde mental, para que possa te entregar a mão, para que você realmente possa olhar para isso. Às vezes a gente não consegue olhar sozinho, mas tem quem sim estende a mão para você e te ajuda nesse caminho. Deus é capaz de transformar sua vida, o impossível Ele fará, porque és precioso aos teus olhos. E se tiveres a coragem e a loucura de acreditar, então irás provar que Ele pode muito mais. Deus é capaz de trocar reinos por ti, abre mares para que possas atravessar. E se preciso fosse, daria novamente a vida por ti. Deus só não é capaz de deixar de te amar. É preciso crer e caminhar sem medo. Ele nunca vai tirar a sua liberdade se não queres. Mas se te entregas sem reservas, tua vida se transformará. Então irás provar que
que Ele pode muito mais. Deus é capaz de trocar reinos por ti, abrir mares para que possas atravessar. E se preciso fosse, daria novamente a vida por ti. Deus só não é capaz de deixar de te amar. Olha que mensagem bonita através dessa música para a gente saber que o amor de Deus é maior que tudo. O amor é tudo. O amor cura, o amor transforma, o amor nos movimenta. Não existe mágica na vida. Né? Deus, tira de mim essa raiva. Deus, faça algo com esse meu sentimento, essa angústia. Deus já está fazendo. Né? Você já está sabendo o que você está sentindo. Então se movimente. A nossa movimentação para aquilo que a gente mais pede, precisa, é fundamental, gente. É a atitude do amadurecimento espiritual. Isso é oração. A oração madura, a oração de um filho, de um cristão, é aquela que se movimenta. Não é daquele filho que só senta, cruza os braços e espera cair do céu. A gente só vai entender quando a gente se movimentar. E a oração nos dá essa graça. Esse é o poder da oração. Vamos pedir a Nossa Senhora que ensine o nosso coração a guardar unicamente aquilo que é a verdade do amor. Que permaneça em nosso interior apenas aquilo que é de Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. São José, rogai por nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Muito bom, como é bom a gente poder parar um pouquinho, respirar, né? Convidar você então a ter essa pausa para você respirar, para você começar bem seu dia, para juntos a gente poder viver a experiência desse dia, esse presente que Deus nos dá, que é o dia de hoje.